C3 fazendo uma verificação do sistema de ventilador do radiador. Ele reclama do código de defeito da velocidade baixa do radiador. Não está funcionando a baixa, o A está ligado, armou o segundo estágio. E ele reclama aqui do código de defeito P480, velocidade baixa, defeito permanente. Já apaguei, não apagou. A gente foi lá e conferiu e viu que realmente tem um defeito. Nós vamos fazer a substituição aqui e vamos voltar com ele mostrando para vocês que deveria estar funcionando a baixa e depois a alta, 2 estágios, tá bom? Aguenta aí.